Olá, já estamos no ar com o governo agora. Segundo a última atualização do Ministério da Saúde, o Brasil tem mais de 48 mil pessoas recuperadas da Covid-19, entre os cerca de 114 mil infectados. Considerando todas as pessoas que contraem o coronavírus, a maioria se recupera. De cada 100 pessoas. 80 não vão desenvolver nenhum sinal e sintoma mas pegou a doença foi infectado. vai ter uma doença leve uma doença leve sintomas bem brandos 20 vão precisar de algum tipo de atendimento mais especializado internação vão ficar cinco vão precisar de respirador ou seja vão se agravar obviamente todo esse restante que recebeu alta e que não foi nem para o hospital foi curada. Então, o número de curados é imensamente maior do que o número de pessoas que evoluem para caso grave. E o Ministério da Saúde enviou, no último fim de semana, mais 100 respiradores para o Amapá, Ceará, Paraíba e Pernambuco. Com isso, chega a 487% o número de equipamentos distribuídos para ajudar no tratamento de pacientes graves da Covid-19. Termina esta semana a segunda fase da campanha de vacinação contra a gripe. O repórter Igor Santos tem os detalhes. Restam apenas dois dias para o fim da segunda fase da campanha de vacinação contra a gripe. E muita gente ainda não se vacinou. Segundo o Ministério da Saúde, até agora, 5 milhões e 600 mil pessoas tomaram a dose, o que representa 36% do total esperado. Essa fase é voltada para sete grupos. Entre eles estão os motoristas e cobradores de transportes coletivos, caminhoneiros e portuários. Profissionais que estão sempre em trânsito e, por conta disso, tem se mostrado o grupo com menor adesão. Foram 467 mil doses aplicadas até agora, de uma expectativa de 2 milhões e 600 vacinas. Na próxima terça, dia 11, começa a terceira e última fase da campanha que vai até o dia 5 de junho e vai ser dividido em duas etapas. A primeira delas vai focar nas pessoas com deficiência, crianças de seis meses a 6 anos de idade, gestantes e mães que deram à luz no intervalo de 45 dias. A meta da campanha é vacinar 90% do público. Do Rio de Janeiro, Igor Santos para o Governo Agora. A gente termina aqui. Nos vemos na próxima edição. Até lá.